Já, você está na casa? Não. 3 horas em Belo Horizonte. Vamos agora, com a presença de 40 vereadoras e vereadores, eu declaro aberta a 57ª reunião ordinária do dia 11 de julho de 2023. Eu convido o vereador Vanderlei Porto para dar tribuna, fazer a leitura de um versículo das Sagradas Escrituras. Salmos 19:1. Os céus manifestam a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Amém. Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Belo Horizonte, eu declaro abertos os nossos trabalhos. 15:01. Senhor secretário, não tendo essa presidência recebida em impugnação da ata da 55ª reunião ordinária, realizada em 7 de julho de 2023, eu comunico sua aprovação nos termos regimentais. 15:02, nós passaremos agora à ordem do dia. Não há proposições, então, senhor secretário, faça a leitura dos anúncios para quinta-feira. Boa tarde a todos. Projeto de lei 402/2017, autoria. Boa tarde a todos. 59ª reunião ordinária, data 13/07/2023, horário às 14:30. Projeto de lei 402/2017, autoria. Executivo, mensagem número 11. De 27/09/2017, emenda, institui o Plano Municipal de Leitura, Literatura e Livros e Bibliotecas de Belo Horizonte, PLLBH, coro, maioria dos membros da Casa, emenda A. Projeto de Lei 790/2019, autoria, executivo, mensagem número 14/30/05/2019, emenda, institui o Código de Saúde do Município de Belo Horizonte. Coro, um terço dos membros da Câmara, perdão, emenda A. Projeto de lei 217/2022, autoria executivo, mensagem número 2, de 23/02/2023, segundo turno. Emenda, institui a política municipal de enfrentamento das mudanças climáticas e de melhoria de qualidade do ar. Coro, um terço da Câmara, membro da Câmara Municipal. Emenda A, conclusão, a requerimento deferido. Projeto de lei 352/2022, segundo turno, autoria, executivo, mensagem número 27, 18/05/2022, segundo turno, emenda, altera a classificação quanto à permissividade do uso de ruído. Mal aqui. Coro, um terço da Câmara dos Membros da Câmara de Noção. Emenda A. Tá, obrigado. Projeto de lei 427/2022, autoria executiva, mensagem número 36, do 6/09/2022, segundo turno. Emenda, altera a lei o número 8.616, de 14 de julho de 2003. Que contém o Código de Postura do Município de Belo Horizonte. Projeto de Lei 441/2022, segundo turno. Autoria, Executivo, mensagem número 43, de 24/10/2022. Emenda, autoriza o Poder Executivo a contratar operação de crédito junto ao Banco Internacional para Reconstrução e Desenvolvimento, BIC, ou outras instituições financeiras, com garantia da União e das outras providências. Projeto de lei 479/2023, turno único. Autoria executiva, mensagem número 2, do 12/01/2023. Emenda, altera a lei do número 11.442,
de 29 de dezembro de 2022, que estima a receita fixa à despesa do município para o Executivo Financeiro de 2023. Projeto de Lei 551/2023, primeiro turno. Autoria, Executivo, mensagem número 5, do 10 de 4 de 2023, emenda. Dispõe as regras de licenciamento, regulamentação, modificação e reconversão de identificações de projetos, institui medidas de incentivo fiscais com objetivo de fomento ou fortalecimento do hipercentro e adjacências como centralidade principal do município. Obrigado, vereador. 15 horas e 6 minutos, nós passaremos ao grande expediente. Não havendo quem queira fazer o uso da palavra, né, eu declaro encerrada às 15 horas e 6 minutos a nossa sessão. Muito obrigado, boa tarde.